Salve, salve, minha Maquirama! Tudo bem com vocês, Maquirama? Comigo tudo na paz, graças a Deus. Eu sou o Robson. Sejam todos bem-vindos na família O Dia a Dia do Vaqueiro. Beleza, minha Maquirama? Tô gravando a potrinha aqui, ó, mais uma vez. A potrinha aqui. Eu tinha postado um vídeo dela aí e tinha pedido aí a Maquirama pra estar deixando sugestões de nome. E a Maquirama, como sempre aí, sempre dando aquela atenção especial aí pra nós, deixou bastante sugestões, né, de nome. Deixou bastante nomes aí pra gente tá colocando nela. Beleza? Só que essa potra, ela não é minha, ela é de meu pai. Aí eu falei que ia passar as sugestões de nome que vocês deixaram nos comentários, que eu ia tá passando pra ele, entendeu? Aí eu passei pra ele e ele escolheu colocar o nome aí da potra aí de Duquesa. Beleza, Vaqueirama? Então, a partir de hoje, essa é a potra Duquesa. Esse foi o nome escolhido pelo homem aí, né? Pelo meu pai, Bigode. Bigode escolheu colocar o nome aí Duquesa. Então o nome da potra vai ser Duquesa. E tá aí, ó, Vaqueirão. Quero agradecer aí o nosso amigo Gilson Freitas. Ele mandou bastante sugestões. Acho que ele deve ter mandado umas 10 sugestões de nome aí. Mas o velho gostou mais de Duquesa. E teve uns 3 ou 4 comentários pedindo pra colocar Duquesa. Aí ele escolheu aí de colocar Duquesa. Beleza, Vaqueirão? Então tá aí, ó, a potrinha tá aí, segue na doma. Segue na doma aí devagarzinho, tá mansinha. Colocando os arreios nela aí. Fazendo uma charreteada com ela aí. E tá ficando bonitinha. E tá aí, Vaqueirão. Esse vai ser um videozinho curto, só trazendo aqui mesmo, só pra falar pra vocês que a Vaqueirama tava cobrando, né, quando que ia sair o vídeo, escolhendo o nome dela e colocando o nome nela aí. Então tá aí, ó. O nome da potra aí é Duquesa. A potra Duquesa aí, ó. Vamos tá colocando o nome nela aí, Duquesa. Só tenho a agradecer aí toda a Vaqueirama que comentou, que deixou sua sugestão de nome, que deu aquela atenção, né? Sempre que o Robson pede aí pra tá deixando as sugestões, pede pra estar comentando. Vocês sempre comentando. Só tenho a agradecer ao Vaqueirama aí pelo apoio, pelo carinho sempre aí que tem dado a Robson aí e a toda a família de Didi do Vaqueiro. E aí, velho? Esse vai sendo o vídeo. Tá linda demais. Tá saindo muito baixo, toba. Um belinho matando enxu aí, ó. Cheio de enxu no curral. Sai daí da beira aí, Robinho. Você tem que encostar na beira e jogar dentro, mano. Hã? Mas tudo que você jogar dentro, eles não vêm de você mais, não, mano. Se você jogar de longe, você não mata, não. É o ano, viu? Tá. Mais um animal bom aqui, ó. Como é o nome da fera? Guiana. Essa é a minha Guiana. É Guiana Juliana aqui, ó. Pensa numa égua. É Guiana Juliana. Juliana é o nome aí, Vaqueirão. Juliana. Pode decorar o nome da égua, que a égua é boa demais. Égua de nossa amiga Belina aí. Sempre vai ajudar
Meu pai aqui na labuta do gado, viu? Tá aí a égua do homem aí. Égua Juliana. Juliana. Top demais, hein? Maravilha. Top demais a égua aí. Já tava aqui fazendo o vídeo da Duquesa aí, ela apareceu aí e nós já grava a égua dele aqui, que falou é cavalo, nós filma mesmo. Beleza? Gostaram da égua? Deixa os comentários aí. Celinha tá ficando boa agora, hein? Gostou da égua? Deixa nos comentários aí. Deixa nos comentários o que vocês acharam da égua aí, que a égua é boa demais. Show de bola. Top demais a égua do homem. Uma castanha. Cacete. É cacete? Cacete, ó, não tem final nenhum. Qualidade de cavalo bom aí. Qualidade de cavalo bom. E é isso aí. Beleza, Maquinão? Linda demais a égua do homem. A égua do homem é bonita demais. Você tá doido. Então é isso aí, meu vaqueiro. É isso aí, o nome tá escolhido aí. Agradecer mais uma vez aqui, não canso de agradecer a Vaqueirama, que deixou sua sugestão de nome aí. Infelizmente a gente não pode escolher todos. Se eu pudesse, escolheria todos e colocaria todos. Beleza? Mas é isso aí. Em breve eu vou estar fazendo um vídeo mandando salve para toda a Vaqueirama, porque para mim estar mandando salve eu tenho que estar anotando os nomes aí, para eu estar mandando aquele salve. E hoje eu não tô com os nomes aqui para estar mandando salve, então não vou mandar salve para ninguém. Mas em breve vai estar saindo um vídeo aí mandando salve. Pode deixar seus comentários aí pedindo salve, pedindo um alô aí, que o Robson vai estar mandando um salve especial aí para cada um de vocês. Valeu, falou e fui.